Os meninos hoje em dia não querem saber do trabalho, só querem assinar. As meninas hoje em dia já não vão por lá e pra ficar, só vão pra testar. Se um miúdo tem dinheiro, tem sucesso, e a família também respira bem. As meninas já não escondem corpos e as cabeças também não regulam bem. Elas dizem eu tenho, eles dizem eu posso. Elas dizem eu tenho, eles dizem eu posso. São batalhas que não acabam aqui na rua, são batalhas que não param aqui na via. Tá esperando no céu, não volta aqui na terra, senão vou te matar de novo. Vou mandar uma carta pra Jesus, eu vou dizer que o mundo não está bom, bom, não está bom. Vou mandar uma carta pra Jesus, eu vou dizer que o mundo não está bom, bom, não está bom. Os meninos hoje em dia estão com demônio, demônio do dinheiro só pensa em roubar. As meninas hoje em dia estão com demônio, demônio do dinheiro só pensa em chular. Será que quando subir os seus, aqui na terra deixaste marantas? Será que quando subir os seus, aqui na terra deixaste gigolo? É só roupa da marca pra se apresentar, é só dinheiro que fala pra se apresentar. Chanel, iPhone, Gucci, vive malé. Chanel, iPhone, Gucci, vive malé. Não tem o que comer ainda dorme malé. Chanel, iPhone, Gucci, vive malé. Não tem o que comer ainda vive malé. Oh, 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 oh. Vou mandar uma carta pra Jesus, eu vou dizer que o mundo não está bom, bom, não está bom. Vou mandar uma carta pra Jesus, eu vou dizer que o mundo não está bom, bom, não está bom. Chanel, iPhone, Gucci, vive malé. Não tem onde dormir, come malé. Vou mandar uma carta pro meu senhor, vou dizer que o mundo não está bom. Não está, não está, não está. Vou mandar uma carta pra Jesus, eu vou dizer que o mundo não está bom, bom, não está bom. Vou mandar uma carta pra Jesus, eu vou dizer que o mundo não está bom, bom, não está bom. Vou mandar uma carta pra Jesus, eu vou dizer que o mundo não está bom, bom, não está bom. Vou mandar uma carta pra Jesus, eu vou dizer que o mundo não está bom, bom, não está bom. Uau, Emanuel, muito bom dia, bem-vindo ao nosso programa. Obrigado, bom dia e bom dia a todos os telespectadores. Por favor, posicione-se ali um pouquinho, exatamente. Então, esta música, o que é que nos diz? O mundo não está bom? Qual é o tema? A música intitulada Carta para Jesus é da minha autoria primeiro. Carta para Jesus. Carta para Jesus. A música Carta para Jesus não vem para criticar. É uma minha admiração, é uma carta aberta que foi feita para Jesus. Ver o que ele deixou aqui na terra não está do mesmo jeito. Não percebi. Não é para o quê? Não é para criticar, Não é para o que criticar. está a acontecer, mas sim para dar ver e percebermos que o que nós estamos a fazer talvez não seja bom. Talvez podemos mudar mais, colocar as coisas em dia. Eu acho que se tu posicionasses mesmo dizer que estás a criticar, acho que saías mais a ganhar Não, do que digo, não é tapar para o sol com a peneira. Digo que não é para criticar, só para sentirmos-nos à vontade um bocado. Oh, filho. Aí vamos nos tocar. Cada um A verá do palavra seu que jeito. liberta chega e corta mesmo que pela raiz, então. Se queres mesmo edificar, acho que tens que... Ser direto, né? Não é ser direto, mas também não é passar a mão na cabeça, né? Yeah.
Eu Faz percebi nesta tua música que tu estás aqui como é que é, a reivindicar ou a não. Dos acontecimentos atuais. Exatamente, com a atualidade que tu estás a ver dos jovens, o que dizes na música, é o Sim, que eu sim. percebi, É né? isso. Então se tu vens dizer a mim na explicação, não, Thalida, não é bem assim agora, então o que é, né? Ali, Percebes? quando tu queres educar uma filha, um filho, não pode ser muito bronqueiro, não é? Tens que meu educar ele a amaciar um bocado. Com o tempo poderá perceber como é que as coisas Não é? devem ser feitas. Ok, muito Aí. bem. Olha, aí está a carta para Jesus. Podes ir contando novamente ou explicar bem o que é que estavas aí a dizer. Eu ouvi, né, na música falar de jovens principalmente, né? Muito. A maior parte são os jovens. Moças e os rapazes. Ai, raparigas e rapazes. Sim. Sim, ali. Ah. Primeiro, a ideia de como surgiu a música. né? Avança, sim, A ideia, por como favor. surgiu. Eu estava num chapa ali, lá na zona, na cidade da Machixe. Uma senhora reclamava. Passou uma moça, se a palavra não seja muito dificultosa. Passou uma moça, estava de uma. Mas muito mini saia. Oh, meu Deus. Mas uma mini saia. Estava de um paninho. Sim, aí no chapa, onde nós Jesus. estávamos, só tinha pessoas idosas. Tá, pessoas mais Mais velhas, velhas. maduras e tal. E ali, uma das senhoras disse, depois da crítica, a falarem para aquela moça, por que isso não muda aqui e tal? Disse, temos um mensageiro aqui. Ali eu fui eleito então para fazer essa música e olha, pô, fui. Faz Mensageiro sentido. como? Tu eras o mensageiro, O ali mensageiro. no chapa eras tu. Músico. Uma senhora reconheceu-me, disse, ele é um músico. Porque Tá. você é que é músico, por que vocês não falam disso? Que está acontecendo? Tá. Vocês preferem falar de love, all time? Toda hora estão falando de amor. Por que vocês não fazem músicas com crítica social? Tá. Mas existem músicas de crítica e intervenção social. Sim, também, né? muitas. Então- Só que acredito eu que dessa vertente, quero acreditar que é uma das primeiras. Ok, tudo bem. Então estás aqui a querer como é que é ensinar sem estar a dar bronca, como bem disseste. Muito bem. Ensinar dançando. Tu vens de Xaixai, de quem? Machixe. Machixe, Inhambane. Machixe, Inhambane. Tem machixe, tem Xaixai. É diferente. Machixe. Machixe. Estás aqui há quanto tempo? Eu Vamos lá. resido cá já faz tempo. Tu és de Inhambane, mas vives aqui. Vivo cá. Sim. Então faz muito tempo que essa música. Houve a ideia da música Sim, e. faz. Ok, muito Faz. bem. Ok, esta música está disponível? Está disponível em Onde? todas as plataformas digitais. É só pesquisar Emanal dos Baras, Carta para Jesus, vai. É só pesquisar o quê? Emanal 12 Baras, Emanal 12 barras. Carta para Jesus. Ok, Sim. então falta aí 12 barras aí no nome, Sim, né? falta, aí que falta. A produção podem aproveitar e organizar melhor, né, o nome do nosso convidado aqui no Despertar Moçambique. Emanal, que ele é de Inhambane, mas mora aqui, não é? Então não é novo não, ele sabe como é que funciona aqui a capital moçambicana. É verdade. Tu fazes estilo musical apenas kizomba ou é... Eu vim fazendo rap, Ok. já que nós todos sabemos que rap é uma escola. Aprendi muita coisa, então o que aprendi lá estou a aplicar em outras áreas. Prefiro dizer que sou versátil. Tá tudo bem. Mas Mas estás a investir na Kizomba, exclusivamente na Kizomba, na pô. Kizomba. Ok, muito bem. Então vamos ter mais música. O Vamos. que é que vamos ouvir agora? Ponto Final, com participação do Michel Cipriano, música gravada na Artistic Music. Ok, esta Sim. é recente? É As recente. duas são recentes? Não, a recente Aquela é é essa. antiga, Aquela já é promocional para o EP que vou lançar para o próximo mês. Muito bem. Então vamos lá ouvir Emanal 12 barras, ok? Aqui no Despertar Moçambique, com mais música, desta vez é o Ponto Final. Ponto Final. Emanal 12 bares. Michel Cipriano, baby, let's go, baby. Artístico Music. Dizes que vais crescer, já estou farto disso. A cada minuto que
passa, estás a perder juízo. O plano desenhado era Julieta e Romeu. Gastei teu tempo dobrando, tu gastaste o meu. Tuas mentiras suportei, já cheguei ao limite. Eu sinto muito por tudo, mas o tempo permite. O teu orgulho, mas o meu é muita distração. Dizem que sou feito de ferro, tenho coração. Vizinhos na porta, no muro, ela anti-shine. Discussão que não acaba, é Cynthia Jackson. Beijaram-se os copos no bar quando fizemos bem. Enganas muito bem, mas muito cedo descobri que és fake. Não vou mentir, saudades eu vou sentir, mas tem muita decepção. Não precisa chorar, não chora só em vão. Hoje não sou de ferro, quebras meu coração. Não precisa chorar mais, já acabou, não posso voltar. Tô cansado de mentiras, vamos botar o ponto final. Não precisa chorar mais, já acabou, não posso voltar. Tô cansado de mentiras, vamos botar o ponto final. Não precisa chorar mais, já acabou, não posso voltar. Tô cansado de mentiras, vamos botar o ponto final. Amor demais na tua vida não tá a fazer bem. Essa tua vitamina não tá a fazer bem. Tava previsto eu contigo para a vida inteira. Meia cobra crescer, já não há maneira. Fala baixo, não exaltes, estragaste que tava bom. A fé que quando falares, não levantes o tom. Estamos acima da hora, não fala porcarias. Vou te quebrar a mandíbula, que ela não terias. E quando sai, tu sais também aonde vais embora. Afasta-te, cadê meu fone? Vai ficar. Eu vou ligar pra sogra agora, vamos acertar. Desculpa, sogra, foi necessário ficar. Chorar mais, já acabou, não posso voltar. Tô cansado de mentiras, vamos botar o ponto final. Não precisa chorar mais, já acabou, não posso voltar. Tô cansado de mentiras, vamos botar o ponto final. Não precisa chorar mais, já acabou, não posso voltar. Tô cansado de mentiras, vamos botar o ponto final. Não precisa chorar mais, já acabou, não posso voltar. Tô cansado de mentiras, vamos botar o ponto final. Tô cansado, tô cansado, tô cansado. Não precisa voltar mais, não precisa voltar mais, não precisa, não precisa. Não precisa chorar mais, meu Deus do céu. Estás mesmo a terminar então com ela, ponto final. Se não está a dar, não vamos insistir. Ai, meu Deus do céu, que sofrimento, né? Jesus do céu, misericórdia! Ai, mas o porquê desta decisão, neste casal? O que é que aconteceu de fato? Eu costumo perguntar, quando alguém me faz essa questão, eu costumo responder com pergunta. Se não está a dar, o que você faria com a mesma relação? Ei, tem que dar, insistir até dar certo. Insistir-se até o máximo. A fé morre por último, mas morre. Ei, a fé não deve morrer, a fé tem que ser inabalável. A fé é a última a morrer. Mas Não, para essa relação aí, você faz e a pessoa desfaz. Você tenta, a pessoa destenta. Você compra, a pessoa descompra. Você planta, a pessoa dessemeia. Então ela não está interessada. Não está a retribuir o afeto. Isso não vai além, não cresce a relação. Assim. Ok. Talvez se for cabeça dura, não querer Não mudar. querer. Aí sim. Aí A música não é só para parte feminina. Sim. Sim, para os dois. e por acaso eu já estava aqui a perguntar, tenho aqui uma curiosidade, né? Quem é que não precisa chorar mais das duas partes? No sentido da música, foi gravada para os dois. Homem pode dizer a mesma coisa para a mulher, ou a mulher também pode dizer. Uma vez que o homem que está ali a cantar, Sim. não é? A gente entende que Sim. ele está a cantar para ela, não é? Sim. Então, neste caso, qual dos dois não precisa chorar mais? Então, o homem que está a dizer para a garota não chorar mais. Façamos assim, a música, digamos que é uma carta, é um texto que foi escrito, não seria homem ou mulher. Quem não se sente à vontade na relação? Dos dois, qual é que não está a sentir-se à vontade na relação? É o que eu quero Por saber. agora é um homem, é o homem.
Sim, aquele que está a fazer mais ou que está a fazer menos? Quem é que está a que está chorar? a fazer mais? Quem é que chora das duas É o partes? que está a fazer mais. Ah, não está tá. não tá a ser retribuído. Ixi, não estava fácil dizer. É o que está a fazer mais. É o que se empenha na relação. Tá bem, agora e quem decide separar? É o outro. É o que se empenha. Ei, não. Eu estou a fazer de tudo. Espera lá. Eu estou a fazer de tudo para que a nossa relação dê certo. E Sim. você não está a retribuir. E Então, você que está a chorar. sim. Não, a pessoa que está a chorar. É quem não está a fazer, não está a retribuir. Quer continuar contigo. Não precisa chorar. Para mim já acabou. É porque eu percebo, não é? Que Sim. a pessoa que faz mais é que está a ser. que vamos está a lá. babar. Não, é que está a ser dispensada pela outra pessoa que já não fazia questão do relacionamento. Estás a Não, não é perceber? assim. Ah, A pessoa que está a empenhar-se na relação é Não que diz, precisa chorar é que diz a parceira ou Mas eu te parceiro. dou tudo, mas não precisa chorar mais. Muito bem, olha, Emanal 12 barras. Queres deixar ficar, por favor, as últimas considerações, queira assim que é, e também contactos para shows e tudo mais. Aqui fala o vosso boy, Emanal dos Bares. Sigam-me em todas as redes sociais, eu sou Emanal dos Bares. Em qualquer rede social, Instagram, Facebook, YouTube. Subscrevam-se para receberem novidades do que eu tenho feito depois dia a dia. E contacto para shows é 8476795589. Quem quer as músicas é só seguir todas as plataformas digitais, é só pesquisar por lá, Emanal dos Bares. Terá. E agradecer a todos que têm me seguido, que têm apoiado. Ao Complexo Roma, Linga Linga, a Ruco Produções, a BP Produções, Artístico Music, GF Records e os demais que estão por trás de Emanal. One Love. Muito bem, One Love, e continuamos aqui com o entretenimento no seu Despertar Moçambique. Na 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 na.